Eu tô aqui com a Thelma Hipoca, maravilhosa. Que é a primeira vez que você tá desfilando aqui no Rio, né? Me conta isso. Então, a primeira vez que eu tô estreando a Sapucaí, estou muito emocionada, nervosa um pouquinho e ansiosa. E você é de Salvador? Sou de Salvador, Bahia. Tô representando a minha cidade também aqui na Sapucaí. Olha, e fala pra mim, o que que significa essa sua fantasia? Então, eu tô vestida de índia, mulher empoderada, mulher livre, leve, homenageando Elza Soares. Eu posso mostrar a sua fantasia? Claro, fica à vontade. Tem pouca! Tem pouca, mas pode mostrar. Olha, mas é assim que o povo gosta. Foi mais carnaval, compartilho o ano inteiro.